Oi, pessoal! Quem acompanha tudinho da Rio Model, o blog, o Facebook, o site, tudo já deve me conhecer. Eu sou a Caroline Patrão, sou modelo da Rio Model. Vim pra cá, pra China, há 6 meses atrás e embarquei nesse sonho, né? Que eu nunca tinha feito trabalho nenhum como modelo, completamente new face, completamente sem experiência. E através do convite da Sanda pelas redes sociais, eu vim aqui para a China para embarcar nesse sonho e ver o que que acontecia, né? Porque a gente não sabe como que vai ser, mas a gente arrisca porque é nosso sonho, então a gente cai dentro, né? E aí eu vim para cá para a China. O primeiro mês foi assim, só choro, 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 choro. Eu chorava porque eu não conseguia fazer as poses, porque a gente treinava muito, era bem intensivo. Era de 7 da manhã, às vezes até 10 da noite, e aquela coisa toda, a saudade da família, foi tudo assim apertado mesmo. Mas graças a Deus, com o tempo eu fui me acostumando, porque viver aqui na China também não é fácil. Mas é um pouco desafiador, né? Tem assim a cultura diferente, comida diferente, é tudo isso e a gente tem que estar se adaptando, sempre respeitando, né? Porque a gente está no espaço deles e não no nosso. E com o tempo foram aparecendo os trabalhos, eu fui ficando mais confiante e foi tudo acontecendo de uma maneira assim sensacional. Eu sou muito grata pela oportunidade, sou muito grata a Deus por tudo que eu vivi aqui. E agora em dezembro a gente encerra essa temporada desses 6 meses e a gente encerra com muito orgulho porque foi um sucesso mesmo. Foram bastante trabalhos que eu fiz aqui na China para várias plataformas e não só aqui para a China, mas para o mundo todo. Então isso é muito gratificante. No final você vê que tudo valeu a pena. Toda a experiência de vida, tudo, que eu aprendi muita coisa aqui. E não só no lado profissional, do que eu me tornei uma modelo internacional. Sim, isso é muito bom. Mas não só isso, mas a Carolina em si mudou muito. Muita coisa me acrescentou, muita coisa mudou na minha vida. E eu devo essa oportunidade, eu sou muito grata por isso. Então eu vim aqui também aproveitar para fazer um convite a vocês, para vocês participarem da Rio School, aquelas meninas que têm um sonho assim como o meu. Vai ter a seleção aí, pertinho de vocês, no Brasil, no dia 8 de janeiro, no Clube Tamoio, em São Gonçalo. E eu vou estar aí também para poder contar um pouco da minha experiência aqui na China e contar como que foi todos esses 6 meses aqui, tudo que aconteceu aí de pertinho. Porque às vezes a gente fica vendo assim de longe, né? E a gente não acredita muito, fica pensando assim, nossa, mas como isso aconteceu? Mas aconteceu, é real. Eu tô aqui na China, encerro essa temporada de sucesso, muito grata mesmo, muito feliz. E é assim, é bem difícil falar tudo que eu vivi aqui, mas eu gostaria assim que outras meninas que da mesma forma que eu tinha esse sonho, assim, pudesse viver isso aqui também, sabe? Por isso eu tô bem feliz com esse projeto todo da agência, da Rio Model, com a Rio School, porque é uma oportunidade muito grande e eu me sinto muito feliz de ser uma das primeiras e de ver que isso tudo vale a pena. É um projeto maravilhoso que transforma mesmo vidas e eu espero que alguma de vocês seja transformada também, assim como a minha foi. Então eu espero vocês aí em janeiro. Não deixa de se inscrever, então até lá. Beijo.